our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com você? Esperamos que seja. Cá connosco está tudo bem, graças a Deus. E estamos mais um fim de semana à porta. Então, para esta noite, assim, mais, já foi mais fresquinho, né? Mais um bocadinho. Está correndo uma arzinha, vocês estavam aqui a cortina a mexer. Mas é assim, não estou com a arzinha. Temos uma chuvita aí, acho que sábado, no fim da tarde. Eu já apanhei umas pinguinhas pegas ali embaixo, né? Nas capelas, mas não foi nada, foi uma coisa perto. Mas dava 60%, vamos a ver se não dá, porque este fim de semana as festas de Ponta Delgada. Amanhã. E já estão com preparativos já toda a semana. E então, já fizeram, acho que foi na quarta-feira, o arroz doce, um bocadinho potente, porque é muita quantidade, tem que ser feito assim vários dias, né? E enfim, minhas amigas, oxalá que o tempo deixe, mas o tempo está tudo nublado, está bem amassagado, e se mexe com as nossas cabeças, com o nosso sistema. Mexe com tudo. Sabem? Por isso, é o que temos para eles. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Maravilha, hein? Muito bom. Minhas amigas, já hoje é 12, sexta-feira, começo de fim de semana, né? E mais um dia para a gente fazer as coisas de casa. Já estive aqui já organizando umas coisas também, que eu também conto lá no meu canal o que é que eu estive fazendo. Se quiserem saber, vêm lá. Para a gente também, como dizem os brasileiros, prosear. Prosear é conversar, não é? Minhas amigas, o José foi buscar algumas coisinhas que a gente precisa, coisinha pouca mesmo, para passar aqui esses diazinhos, não é? Esses dois, três dias. Vocês sabem que sempre falta alguma coisinha ou outra. Até eu julgava que não havia cá em cima uma coisa que eu fui buscar ao continente, porque a minha Rita tinha dito que nunca tinha visto cá em cima. E que me foi, não me lembro. Eu já tinha visto. Mas já não havia saído muito tempo ao continente. Eu estava fazendo a confusão, eu mas eu já tinha visto isso ali. Eu pensava que era lá embaixo, mas foi aqui que eu já tinha visto. E então o José foi pescoar, já vai mostrar. Está ali dentro de quem. Foi uma pouca coisa, umas coisinhas que a gente precisava, sabe? Enfim. Primeiro de tudo. Eu comprei duas caixas de comprimidos, já tirado a uso. Um pingo de uso. Eu estou com 900 cada vez. 7,500 miligramas. Se aparece até molho, se não me sou de tirar da uso. Não passa febres. Então não passa, mas não é como um anti-inflamatório. Isso é um anti-inflamatório ou coisa, passa a febre. Isso é um analgésico, tira de uso. Oh, tem isso essas bananas de continente, oh. Em Vilas lá, pois me mantém este pingo doce, estão sido muito verdes. Eu tinha comprado às vezes, já, de outras vezes, já é daquelas bananas de fora. Mas aqui não é saborosa como a nossa. É banana, né? Mas não é. O sabor é o mesmo, mas é possível. O gosto. Não está no mesmo. Não, é banana de fora, não é doce, mas não é nossa mais doce. É, muito mas mais. O gosto é o mesmo. Não tem comparação. A nossa banana daqui é aquele adocicado de bom mesmo.
A banana de fora é um doce artificial. É um doce desnatado, é uma coisa Sabe uma contada. coisa que não tem muito? É como a laranja. Ninguém me dê a laranja de fora. Eu não gosto. Para mim, sabe ananás. É Sabe muito um doce gosto demais. esquisito. É um gosto de ananás A mesmo. nossa laranja daqui é feita ao natural, é como o ananás. O ananás leva bastante tempo É um a fazer, não é? É mesmo ananás, mesmo verdadeiro. Não mete ali nada para que está à pressa. Percebe? Isso é que são batatinhas boas para assar. pingo de ovos. Mamãe não tinha meio ovos. E aqui vi que também tinha lá umas muito delgadinhas e também não queria É, dizer. também delgadinhas demais não vale a Oh, pena. e escolhi essas assim, que um barco muito passado. Assar ou para Mamãe cozer? para cozer. Eu digo assar, mas dá para cozer também, claro. Faz um iris. Um iris 39 quilos, 40 Só quilos. que, para mim, e o Fernando também disse, a batata assada fica a doçura toda nela. E a batata que é cozida, principalmente, é antes de descascava a batata doce. E é para dizer que a minha mãe descascava a batata. Mas a irmã do José, quando está a ficar, cozia a batata doce, era com a casca. E até disse assim ao José, ai, achei esquisito descascar, cozer com a casca. Mas não. A batata que é cozida com a casca é melhor, fica mais gostosa. O açúcar dela fica tudo lá Fica dentro. tudo dentro da batata. E se uma batata E não é para onde isso partir, e se coberta. uma batata não partir, ainda é melhor. Porque não derrama a doçura dela. Exatamente. Quando ela partir, fica, mas já É não como o é. chouriço, a gente se cozer chouriço e for picar o chouriço dentro da Como água, devíamos ver isso, o passa paladar embora sai tudo. tudo, né? Passa embora tudo. O Porquê é que a gente melhor mete vai-se o embora. chouriço na sopa? É para dar gosto. É. Não Né? dá rebenta aquela aguinha de chouriço, dá aquele paladar. Exatamente. É mais fácil o chouriço a rebentar na sopa, porque a gente vai pôr um bocadinho da sopa do que cozer um chouriço com batatas, liga a água de batatas Não. e de chouriço. Ou não para Portanto, cozer com ovos ou é, não coisa, como vale é que costuma a pena. cozer. Às vezes, em vez de linchadinho, disse aí, está cheio de bebê, vem-me consolar melhor o pão. E quando ele põe o gosto para tirar, ela faz tsss, despeja aquela aguinha toda, isso é para um chá para esse barulho melhor. Por isso é que é bom cozer o chouriço à parte, sem tocar, e quando for para tirar, tirem com uma coisinha assim de apertar, enquanto tirem com gosto, Na nem com a faca. parte das coisas ali de garrafa, mas pronto. A gente tira, e a gente, se tiver de rebento o chouriço, se cozerem batatas, ponho primeiro as batatas no prato É, e se derramar, depois derrama por cima das derrubo por cima da batatas. batatinha e fica o gostinho todo. Fica aquele gosto estranho Mas é ali. como eu digo, é vende e aprendendo. Mas foi, ela, foi através da irmã de José, minha cunhada, que então comecei a cozer batata Com doce casca. com a casca. Muita gente às vezes pensa que isso é repolho. Isto não é repolho. Isso é um alface Iceberg, iceberg. isso é tão boa. Vocês veem a luz até aqui. Ela Ela é tão. Isso, anima essa super. alface é assim pequenina. Acho que acaso Mas nunca as. se sentiu. Mas às vezes está assim. É Mas porque isto não parece que é isso é assim. Ah, repolho. não é? Está lá no papel a dizer. Oh, mas também não me apetece sentir. Mas eu também conheci essa alface derivada aos nossos amigos, que lá vivites. E então foi através deles que vi essa alface. E vi, não, e comi essa alface. Eu queria te pedir um favor. Mas não é preciso desligar aqui o telemóvel. Destapa-me aquela panela e abatulha-me, se faz favor. Eu deixei um feijão, até mostrei no meu vídeo, feijão de molho, e meti a cozer antes de vir para aqui. Mas se a gente não destapar, começa a derramar. Mas essa alface, minhas amigas, ela parece pequenina. Ai, que alface pequenina! Mas a gente, quando começar lá a desmanchar, Ela dá uma pana grande. isso dá bastante alface daqui. Ela é dura como o repolho. Ela é bem grelha. Isso é tão gostoso, tão gostosa. Vocês sabiam, um tipo de guerrinha até com a Rita. Que a Rita disse assim, mamã, ela estava em casa um dia. Eu dormi toda a tarde. E disse, foi porque deu-me um sono que eu comi tanta alface. Para quem não sabe, a alface é calmante. Os talhos de alface, principalmente. Quando os meus filhos eram pequeninos, eu aprendi isso com a doutora. Que ela disse, a senhora ponha talhinhos de alface na sopa dos seus meninos. Se querem que eles fiquem quietos, porque Calma. a calma faz dormir. Aquilo é como uma anestesia. É muito bom os talhinhos da alface, acalma a pessoa e dá sono. Está como morto lá. Eu também não sabia. Eu vou só lá ser suco, beba, chá de hortelã.
É como nós dizemos. Chá de hortelã pimenta. Não, só de hortelã. Ah, sempre cá hortelã de sopa e Sei, hortelã. mas não lhes surto só nós dizemos. Mas não se vê duas nalgum, tanto que ele adormece a boca. E adormece com a cadu, seja de cu. Não, quer dizer que seja como um medicamento. Sim, Mas a du mas vai sempre, ficando ali. sempre fechás, antigamente era A chás. du vai ficando ali meio adormecida. Já não é aquela du às vezes muito irritativa. E quem me disse isso foi, de princípio, onde estava de vento. Aquela senhora do supermercado do Velho. A mãe daquele. Só foi o patrão da Velha. Ah, foi? Não sabia. Ela que me disse. Lembrava-me que eu disse. Eu também fui ao Prado da Colina. O dia todo mundo me beijava do Velho. Que adormecia às duas. Olha, bela dica. Aí, o outro leão está anestesia. E para quem sabe, dizem que a cebola é assim, é só, mas a cebola também A cebola anti-inflamatória. está insulina. Tá. A cebola é bom, não pode ser demais, tem muito ácido. Mas também, a gente, quando descascar a cebola, pode lhe meter em água. E, ou então, cortar, descascar, cortar e picar e meter no frigorífico, no congelador. Sabem, é que a cebola vá perdendo a acidez dela. A cebola é assim, é um bocadinho ácida. Para quem sofre assim de azia, o refogado, porque é que dá azia? A A vida derivada da acidez. cebola. O alho também tem bastante ácido. É bom, mas também tem ácido. Sabe? É, tudo é bom, Não sei limite. mas não se pode comer muito. Mas tudo faz parte ao corpo. Então é que se apeguei de cada vez. Eu tenho um amigo meu que bebe água com sal. Isso eu não sei. O nosso corpo precisa Dá de sal. sujo. Faz sujo. É, porque é que a gente, quando está suando, o nosso suor fica salgado? É, o nosso sal está saindo do corpo para fora e a gente está a correr para outra vez. É, faz sujo, água com sal faz sujo. É bom para hidratar. Mas É. eu nunca fiz isso, não sei. Mas não esquece uma pedrinha ou duas, um pouco. Não é 50 Não colheres. é? É uma colher, nem duas, ninguém pode beber aqui, não é? Claro, tem É uma que comer pedrinha só, para uma pedrinha ou com. duas, Uma pronto. vez, minhas amigas, as do Senhor José tinham uns garrafos iguais, e já há muitos anos atrás. Os meus garrafos eram de tapa amarela, mas tinha. Por acaso tinha assim os desenhos também eram amarelos. Era igual, era Igual, três era igual, era garrafas. James. Era três garrafas. E tinha um de sal, açúcar e café. E disse a ele assim: queres vir buscar um café? Porque a gente, na casa da minha mãe, tinha o quarto era lá embaixo. E eu acho que o Fernando era pequenino. Vai, era E pequenino. eu disse a ele: queres vir buscar um café? E ele assim: eu já vim buscar. Foi-me buscar. Tirei-se café com leite para baixo. Claro, o sal e o açúcar é muito parecido. Para os homens, as mulheres sempre vão É aquilo também não reparei quando maiorzinho. eu tirei. Há minhas amigas, quando eu ponho o café com leite à boca, que era puro sal, salgado, eu disse: ai, que horror, o que é que meteste aqui? Oh, foi o que tu pediste. Se eu pedi café, naquela altura ainda bebi um bocadinho de açúcar, depois acho que foi a partir daí até que eu nunca mais bebi café com leite com açúcar. E eu disse: pô, se isso é sal, oh, meu, ninguém está aqui para ter o sal ao pé do açúcar, Não ser igual. sabe? Mas agora lembrei-me dessa história do sal, Oh, por isso é que já está mais de 20 já anos. está Já mais. está Por isso é mais. que eu nunca mais bebi café com leite e açúcar. Acho que perdi o Não gosto. estão 23. Ele era pequenino de couro. Estão mais de 20 anos. Cada vez, Bom. E por último foi 6 queijinhos que eu fiz. Eu fui primeiro ao continente. Isso foi do continente. Que eu disse, dá para pôr não ter pinho doce, mas tenho. Olha, vim lá para cá para não, ir mas a pinho gente doce. nunca sabe. Se não, não leve, depois chegou o pingo doce, depois tenho que voltar para trás para depois ir buscar. Sim. Continuam, disse, o coração meu, ainda vão ter 800 cada vez. E eu disse, ó, 3, 6. Não faltava queijo e tudo ao lado. Mas neste supermercado estava carregadíssimo de Eu acho que queijo. vai à quinta-feira, É, hoje o é Fernando já me sexta. disse à quinta. Está à quinta à tarde que eu Mas eu costumo já comprei ver. à terça e à quarta também no Continente. É porque as pessoas não quiserem comprar da quinta-feira Hoje antes. fico com grãos quantidades Ou e tarde. fico lá dentro É, para depois exatamente, também pode me ser. botem nos frigoríficos cá fora. Já sabe Pronto, e foram essas cinco coisinhas. Ó, o que os queijos, alfaces, bananas, a batata e os comprimidos. é. Mas é, minhas amigas, estão sempre à pronta uns cozidos.
certas dicas, certas coisas, mas porque às vezes as pessoas dizem assim, ah, é aquela batata doce, que esse é tão doce, já aquela que cozi não é. Pois claro, porque O açúcar sai tudo na sai tudo água. na água, percebem? E então coço a batata dentro da casca, bem lavada. Como a gente coze batata normal nova, a gente não coze batata nova, que a gente lava a casquinha bem lavada e coze com a casca. Não se come a casca da batata doce. Eu não gosto da casca da batata doce. Mas há quem Mas coma. o assado é com casca e tudo. É, mas há quem coma. A abóbora que eu fiz de mangue. Conselhei-me. Foi de mangue. Não, fez essa semana. Fonte ontem. Eu penso que foi de mangue. Não, fonte Adorei ontem. aquela abóbora pequenina. Ai, que abóbora de doce. Ai, gosto muito da abóbora assada. Eu gosto muito. Já comi bastante quando era rapaz, não? A minha Nunca mãe, mais é comi. quando era assim, mais para o inverno, perto assim de Natal, novembro, dezembro, minha mãe fazia fornos e fornos de abóbora assada, batata doce assada. Consolava mesmo. É uma coisa que eu gosto muito mesmo, é da abóbora assada. Ela até punha canela, punha açúcar, mais doce ficava aí ainda. Mas já há abóboras mesmo que não necessita de nada disso. Eu punha só um bocadinho de canela, ou antes ou ponho depois, tanto faz. Eu gosto do gosto da canela com a Ah, abóbora. o gosto da canela dá um É, paladar bom em gosto muito. certas coisas. Eu gosto muito do gosto da canela. Digamos que minha avó, mais minha mãe, sabe minhas abóboras e a sabe de tabuleiro grande das peveites. Ah. A sabe de das peveites, quando olhava para o tabuleiro já tinha era só metade, tanta peveite que comia. E comia era cascas e tudo, Mas mas é engraçado. sabor da pimenta e do óleo. Vês? Mas é engraçado. Porque é que as hoje em dia já não fazem isso? Na garita trabalha é mais fácil. Oh, Às já a carinha é vezes tudo é, comprado. às vezes é o que me diz, mas às vezes é a falta de tempo. A gente diz que na garita trabalha. Não é bem assim. Há muito trabalho. Hoje em dia não é, mas às vezes é mais fácil, ou também não é tão caro, a gente compra, já está feito. Mas lá está, mas quem pode, ou mesmo quem tem fornos, ou mesmo quem tem assim grelhador, também Quando faz. for fazer a mesma coisa, mas É sempre de antigamente dentro. era de É, forno de lenha. mas aquela parte que do grelhador, quem tem grelhadores em casa, ou no quintal, ou seja lá de onde for, o tabuleiro, se meter as pevides ali, Nossa, não é vá mesmo? assando na mesma, Nossa, não é mesmo? sabem? É só tampar com um bocadinho de pimenta Vá e cozendo óleo e uma já coisa por está. cima conforme o que querem fazer, vá cozendo uma coisa, é só uma coisa por cima e é só um dedo para baixo, pronto. Acho que é isso aí. É Dá só. por cima e para baixo. Agora há aqueles que dá só por cima, que não chega a cozer de baixo, que o tabuleiro está tapão. Exatamente. Mas Mas é se é daqueles sempre. fornos que dão o limpo para baixo e de por cima, há só as duas ao mesmo tempo. É verdade, assa-se a abóbora por cima, por baixo vai os pevites, ou por baixo vai a abóbora, por cima vai os pevites, tanto faz. Aproveita se tem batata doce para dentro com a batata doce. E até o outro dia que eu fiz a batata doce, eu descasquei-lha e o Fernando comeu com a tenho. Uma latinha de atum, adorei. Que Olha assim, mamãe, que batata de boa. a batata doce quando é assada fica toda melada por fora. Que me diz que é melhor estar derramado por cima dela. Porque o sumo fica tudo ali. O açúcar fica O açúcar tudo fica tudo dentro. ali. Acontece. Por isso que é Sobressai mais na saboroso. batata doce. A gente esquece bem se a batata bem doce é É assada. assada. Agora são pelo cozendo. E descascam ali cozendo. Sei que batata sempre está. É. Às vezes eu disse, eu já me arrependi porque eu comprei isso. Mas às vezes aquilo para não. Faz-lhe com quase que tudo. Às vezes o paladar dela não fica tudo lado. Mas lá está, também tem uma coisa aí. É que a batata doce que é assada não leva sal. Ela é assada em si. É, isso é em E quando seco. a gente coze, a gente Mete tem sal. que se meter uma mexinha de sal. Mas eu tomo a meta se quer. Sim, mas Mas tomo lá a água está. vale deslevar tudo. Exatamente. A água vale deslevar tudo. Percebem? É isso. Mas, minhas amigas, é isso assim. É uma vida. Se querem passar no meu vídeo, passem. Então, eu estou aqui a ver se chega a vez, mas hoje é sexta-feira. As coisinhas que eu comprei, pouquitas coisas na Temu, que eu quero botar uma se mostre no meu canal. Se quiserem saber, passem lá para vocês receberem hoje, aqui para mostrar. Coisinhas aqui para casa que a gente precisava, pouca coisa, mas que é necessário.
E pronto, olha, uma boa sexta-feira para todos. Não sei se o José vai gravar mais alguma coisa. Não, para ver se está pronto. Uma boa sexta-feira. Sexta-feira. Fiquem com as nossas dicas. Obrigada pelas dicas de vocês também, que são muito importantes. Não deixem de dar um like aqui no meu canal, que é importante. Obrigada por tudo. E até amanhã, se Deus quiser. Da minha parte, tudo sonho o resto, uma ótima sexta-feira, um bom começo de fim de semana. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.